para outro nível. É, eu não sei se a referência. Da edição, a referência da onde vinha, mas não tinha isso na televisão. Né, velho? Não tinha. De repente você pega uma matéria. Molecada era espetacular. O Ricardo falou: chegava uma matéria falando, não tem nada, e de repente. Salvava. Já aconteceu várias vezes. E também, se o cara não tá afim também, ele derruba. Ah, sim, né? Claro, derruba, claro. Você fala, puta, você não pôs isso, você não pôs aquilo, caraca, você... Mas, assim, 90% salvava. A edição era uma coisa que aparecia muito no programa. A gente fez um negócio legal, os pânico delivery, de levar os bêbados embora pra casa. Como assim? Pegava na rua? Ia na balada, nos bar, o nego louco. Tá ruim, tu não vai dirigindo. Botava no carro. Não era uma limusine nessa época? Primeiro foi um... A ideia inicial era ir com o carro do cara. Ah, tá. O primeiro a gente pegou o cara, mas o cara ruim. Ruim. Eu dirigindo, o câmera na frente, as duas paniquetes e o cara atrás. Eu levando o Corsa do cara. Mano, nós chegamos na porta da casa do cara, o câmera desceu... Eu desci, a Juju foi descer e vomitou nas costas da paniquete. Ah, não, cara. Não tá entendendo. Mas tá no vídeo isso? Tem. Ah, você tá é suando. É o primeiro pânico delivery. Cara, eu quero ver isso. Dá uma gorfada nas costas da menina. Cara, são umas coisas que não dá pra combinar. Não, não, concorda? Não dá. Tipo, ó, o roteiro aqui, o cara de vai vomitar. Tão ruim que ele tava. Não dá. E falava absurdos, né? Tipo... Absurdos. Eu gravei, meu. Depois que eu assisti, eu falei, bicho, que vergonha. Ele tava em cima da paniquete. Puta, bebaço. E como que assina uma autorização? Depois o cara... Ah, depois você vê, cara. É. Mas nunca ninguém deixou, graças a Deus. É. Porque vê que é brincadeira, que é zoeira. Exatamente. Também não, a gente não sacaneia. Depois as meninas davam um banho no cara, botava na cama. É mesmo? É. Caralho. Não deixava o cara pelado, mas botava de cuequinha, dava um banho no cara. Era todo um tratamento. Serviço completo. Pro bêbado, é. Pro bêbado não dirigir, pra ter consciência e não... Que doido. Não ir dirigindo bêbado.